É louco. O FPS vai até negativando. O Ronaldinho entrou, é troll, rapaziada. Salve, rapaziada, eu sou Alemão, esse é o canal Kilometrados, e, irmãos, né, cadê o Bebão, velho? Bebão sumiu, né, mano? Mas o que eu vim mostrar pra vocês era outra coisa, tá ligado? Estamos na versão beta experimental, velho, como vocês podem ver aqui, ó. Como eu disse, né, mano, independente do up da máquina, eu não vou deixar a folhagem, mano, de demorou. Mas estamos na beta experimental, né, pode ver pelos vidros aí. E, mano, um Ad Turbo... Tá rodando. Já na, na beta, molecada. É, mano. Estamos aí, ó. Com o nosso detetor de radar. E, mano, como eu mostrei aí no último vídeo, né, velho? Tem um carro novo rolando aí. É um carro que adiciona um carro. É adicionar o um carro no jogo. Ele não substitui nenhum carro, tá? E, mano, o bebom tá causando demais, velho. Eu não. Mano, eu. Na moral, mas eu não tô conseguindo mais morar com o cara, velho. E eu tô de olho numa casa, já que a gente tá com uma grana boa, mano, né? Eu vou lá comprar um carro novo aí que a gente tá de olho faz um tempo já, né, mano? E é daquele jeito, ó. Ó, o doido. Então vamos lá dar uma olhada nesse carro aí, né, mano? Na beta, infelizmente, mano, por causa do. do ó, o Turbão, o Turbão tá cantando, tá cantando lindo. Na beta, infelizmente, né, por causa do. É. dos limpadores. Não dá para deixar os vidros limpinho, limpinho, entendeu? Não tem como, mano. Porém, eu vou na moral. Pra gente não bater os 300 por hora, mano. Eu não consegui nem comprar meu carro novo ainda, né? Primeiro nós vamos comprar o carro. Depois, mano, é. A gente vai modificar esse carro. E depois, mano, a gente vai comprar a casa nova, né, velho? Essa casa nova, mano. vocês ah, vão gostar, mano. Vocês vão gostar da casinha nova. Porque não dá pra morar mais com o Bebão, mano. O Bebão ele tá causando demais, velho. O bagulho tá louco, mano. Nosso detetor de radar aí, ó. Do Papai Papai do... Presente do Papai Noel do... está funcionando. Coisa linda. E o nosso Turbão, né, molecada? Ah, eu falei que eu ia trazer o Turbão. Eu vou trazer o Turbão, mano. Eu queria trazer ele na beta, né, mano? Então eu vou trazer na beta, tio. Tá? Só não vou disponibilizar ele ainda Porque vocês não sei se vocês vão conseguir ver Mas ele tá com uns bugzinhos ainda né? Vamos ver se ele vai funcionar até lá Tomara que funcione, né, mano Mas pelo que vocês estão vendo aí, ó Tá quase pronto, né? O bagulho tá louco, né, mano E vamos que vamos, né, mano? Estamos chegando já no mecânico O Satsuma, o bagulho é louco, né, mano? No caso a gente tá de, de, de Saveiro, né, mano? Não tá de Satsuma, né? Mas... É a mesma coisa porque aí. A única diferença aqui é, é que esse motor aqui é 1,6, né, mano? Faz tempo que eu não gravo mais no mercado, mano. Eu tô meio quadrado ainda. Mas é aquilo, né? Vamos que vamos, né, mano? Eu vou deixar o carro aqui no flerta, mano. Por quê? Olha o bichão ali, ó. Ó. Dá pra ver de longe, hein, mano? Ó. Ah! O cara que fez o mod foi o Flatout, né, mano? Por enquanto é o mod, rapaziada. Futuramente, né, vai ser Vai ser um update aí. Porém, mano, não é nada certo. Esqueci de pôr gasolina, mano, ó. A gasolina tava baixando, agora eu já desliguei o carro, né, mano. Mas vamos que vamos. Brothers, vocês chegaram aí no último vídeo, mano. Tá? Eu deixei o link do mod. Porém, vou deixar nesse também, mano. Então, beleza? Chegou aqui no terra-terra. Que aí, é terra-terra? Tá vendo? Vai estar tá aqui, ó. O Plerta, eu tô gravando, tio, pera aí, mano. mano Agora ele para, né, mano Então tá aqui, rapaziada, ó, a versão normal, né, mano, do carro, custa 58,900 e o upgrade, mano eu não sei se a gente já vai fazer agora, entendeu? É, vamos, né, mano? Vamos primeiro pegar a versão normal aqui, ó. 58.900. E depois, mano, a gente vem dar um upzinho nele. Né, vamos primeiro, né, mano? Primeiras, primeiras coisas, né? Obrigado, Fleck. E, velho, automaticamente, né, mano? Aquelas rodas que estavam na parede, velho. Ó. Ah, aqui está o Criador, né, mano? Deus abençoe você, Flatout. E aqui está o nosso, né, mano? Ave Maria, velho. Infelizmente, mano, o retrovisor não é funcional, rapaziada. Por isso que é o um mod, né, mano? É. Eu acho que deve ser complicado mesmo. Eu, mano, mais do que ninguém agora, tá ligado? Como eu estou começando com esse lance de mod. O botão para fechar a porta o botão direito do mouse. Pra vocês verem como eu nem andei nesse carro ainda, né, mano? E, infelizmente, o. o... É, o. Ah, meu marido, é louco. Ó. Ih, mano. Tá sem gasolina, mano. Não, tá com gasolina. O interessante desse carro, né, mano, é o quê? Vamos ver de fora aqui, ó. Eu já mostrei pra galera do grupo, né, mano? No caso, velho, eu não, eu não, eu não tinha andado nele ainda, mano. Eu, eu, porém, eu já tinha veio aí algumas imagens e tal. Se eu me arrumar melhor no banco, mano. Aí eu consigo mostrar o carro melhor, né, mano? Aqui a gente vai, um, vai dar um soquinho, já. Você é louco, mano. O carro é um mod, né, rapaziada? Então, mano, como vocês podem ver aí, ó, eu arrumei o volante. O volante não tá mais girando tanto, né, mano? Como. Ele não tá mais aquele giro. Aquele giro mole, né, mano? Vamos ver se ele tem seta, né, velho? Essa é a versão normal, né? Não é a versão GT, mano, ó. Não tem seta, né, rapaziada? É, o mod é mod, né, mano? Vamos ver se ele tem limpador. Vamos fazer os testes todos nele aí. E a gente já vem aí pra, pra tá. Ele não tem limpador e não tem farol, mano. Você é louco? Não, tem farol. Já que é o, o, os. Creepers não. O cinto não funciona, né, mano? É o mod, né, rapaziada? É daquele jeito, mas tem parol, ó. que vai lindo, né, mano? Ó, tá que ele dá cavalo de pau, velho? Antes da versão GT? Vou estragar ele agora, né, mano? Ó, nossa, é uma banheira, mano. Você é louco. Não, eu não quero. Eu, quero. eu quero a versão GT já, né, mano? Você é louco. Isso aqui, velho, é uma banheirona sobre rodas, mano. A versão GT, mano, já deve ser a versão mais pro, né? Vamos olhar pra trás aqui, ó. Porque, mano, o bagulho não tem, não tem retrovisor, velho. Vamos ver o top speed dele, né, mano? Ó. Terceira marcha aí, mano. Tá daquele jeito, ó. Só que deve matar mais que a AIDS, mano. <laughs> Bom, mano. Então é o seguinte. Comprou aquele, né, velho? Você vem aqui. Quer dar um upgradezinho, né, mano? Você vem aqui, ó. E dá o GT upgrade, né, velho? Primeiro você tem que comprar o vermelho, mano. Não esquece, tá? Boa escolha e tem uma boa diversão, né, mano? Eu já pedi pro proprietário levar nosso Satsuma lá pra casa É, porque vocês estão ligados, né, mano que eu, não gosto, eu não gosto dos carros tudo fora, né E, mano, eu tô com esse problema aí com o bebão, né, velho Vamos ver se ele também tem, a, tem o mesmo problema aqui na, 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 onde, Quando liga, né, velho Que é assim, ó Ele tá morrendo a primeira vez que você liga Vamos colocar aí, ó Você sabe que ele ligou, mano? Ó, assim, ó Pode ver o acelerador, ele não tá acelerando, ó Beleza? Ó Agora ligou, ó. Beleza? Na segunda vez que a gente deu, né? A, a, a partida ele ligou. Tem que tomar muito cuidado porque, mano, ele, eles encavalam muito fácil em qualquer lugar, velho. Que você vai, ó. Ele prende, ele eles ficam um presão, mano. E esse aqui é a versão que a gente vai ficar, né? Que é a versão GT, mano. Muita calma nas pistas de terra, né, mano? Porque, velho, o bagulho é louco, mano. Ele também não tem seta, ó. E se você acelerar um pouquinho a mais, mano? É, vala tio. E também não tem. Eu acho que a é vidro elétrico ele também não tem. Então o retrovisor não é funcional. É, o. Ele só funciona na versão beta, mano. Então. Não assustem aí, né, velho? Pô, oh, pô, alemão, tentei baixar, mano. Não deu certo. Ele não funcionou. Normal, mano. Ele não funciona, né? Em outras versões. Só na beta mesmo. É meio que uma banheirona, igual a do Fertari, né? Porém, mano, esse aqui é nosso, né, velho? Eu ainda não mexi nele pra, pra fazer modificações, né? A parte de é, interior aqui. Porém, né, mano, o interior é bem legal, ó. Que dá bem, mano. Nossa senhora, mano. O ronquinho é gostoso, né, mano? Só que é uma máquina de matar, né, rapaziada? Por quê, mano? Ó, o cinto, Não funciona. O retrovisor não funciona, né, mano? Como eu já disse, ele mata mais que a raiz, né, mano? Você é louco, velho. Ó. Então, mano, pega a pega leve. Vai muito na calma, vai muito na boa. Tá ligado? Ó, o Tuts. Morrendo de inveja do nosso carro novo, né, mano? E o Tuts deve ter visto aí que a gente tava voltando do Planetário, do né, mano? Nós não trocamos nem indo. Porém, ele já deve saber aí. E vamos causar aquela inveja na cidade, né, mano? Passar ali pra todo mundo ver, mano. O Temo. Se bem que o Temo vai ficar meio, meio bravo, porque nós estamos devendo uma grana pra ele, né, mano? Ele vai falar, é, pega dinheiro emprestado, mano, pra vir comprar carrinho novo, né, mano? Pra vir comprar, mano, o Flimão GT, né, mano? Tá tirando, enquanto o Temo tá andando de bicicleta, né, velho? Alguém é louco, né, mano? Ai, morri. Nossa senhora, você é louco. Tô falando, o bagulho é estávelzão, mano. E aqui, mano, ele enrosca, pro... ó. Aqui já enroscou as marchas, velho. Eu não sei por que ele dá esse bug, mano, ó. As marchas, ó, elas já não sobe nem desce tá vendo? Vamos tentar ir no manual aqui, ó. Frame de brake, freio de mão, ó. Não tem como mudar as marchas aqui no. Ou oh, tem. Não, não tem. É, molecada. O bagulho é louco, mano. Mas pode ver, as marchas não sobem nem descem, mano. Ele tá bugadão ainda, né, mano? É um mod, tá ligado? Ó, já bugou as marchas, tá vendo? Pode ver, a roda fica pá. É aquilo, mano. Não tem muito milagre, né, velho? Não tem muito milagre. Não tem como, mano. Vamos tentar aqui, ó. Vou tentar mudar a marcha dele aqui pela coisa Mas não dá, ó Cara, bugou na terceira marcha, né, mano Eu vou tentar ver o que tá acontecendo, né, velho Eu não posso mexer no mod que não é meu, né, mano Mas a gente vai ver o que tá acontecendo aí Aí, rapaziada Chegamos em casa, porém, mano Toma cuidado pra não bater na nossa saveirinha, né, mano Vou deixar ele aqui do lado Se bugar, mano, assim, ó Se bugar as marchas e tal, você sai e entra no jogo de novo Beleza? Pode ver aí que as marchas Voltaram, ó e, mano, um conselho pra, pra vocês, né, velho? Quando vocês forem é, parar ele, mano, para ele engatado, velho. Porque senão, quando vocês saírem de casa, ele vai estar tá lá na, na casa do chapéu, né, mano? Mas estamos aí, ó. O nosso. A nossa saberusca, né, mano? E o nosso. Ford, né, mano? Ford, né, Ah, mano, o nosso GT firmão, né, mano? aí, vou salvar, ó. O bebão não voltou até agora. O Bebão tá embaçado, mano. Não, não, na moral, mas o Bebão tá difícil. Mas tá aí, ó. Né? Como prometido, mano. Você vai lá dar um upgrade nele. O, o carro, mano, não é tão legal assim, velho. Vou, vou falar bem a real. Vocês sabem que eu sou bem sincero, mano. O carro não é tão legal assim, mano. Eu sou muito mais, né, velho? A nossa saberusca aí, ó. Turbona, né, mano? Agora nós estamos na beta, então aí, ó. Temos aí, né, mano, nosso. Super, eu vou dar um rolê com ela, porque, mano, na moral, né, mano? Eu ando nesses carros aí, ó, esses mods aí. Os caras inventam mods, mano. Eu, eu ando neles, mano. Mas aí, mano, nada igual, velho. E aí, mano? Nada igual, mano. A nossa Saverusca, né, velho? Você é louco, ó. É outra ideia, mano. Ele é bonito, ele pode ser o que for, mas, mano, não tem nada igual a Saverusca. Deixa eu ver só se você tá gravando ainda, né, mano? Tá gravando, né? Vamos que vamos. Dá um rolezinho aqui, ó. Vamos ver se. Agora a gente tem turbão, mano. E temos, né, velho? O detetor de radar. Então, né? Nada nos impede, mano. Nada nos segura, né, moleque? O mod não é pesado viu rapaziada, o mod é suave mano, Ele é de boa, é aquilo né molecada, mano é é um mod né mano, então assim ó não esperem que seja perfeito porque até o jogo é mal otimizado né, quem dirá um mod né mano, mas era isso aí vamos vamos para aqueles salve marotos né mano, vou voltar lá para nossa humilde de residência né mano e vou pras partes de perguntas e respostas aí da galera, né, mano? A galera, vai querer saber agora do mod turbo. Vai sair, rapaziada. Só que eu não vou disponibilizar. É igual, mano, o Dustman, velho. Né? A galera encheu tanto o saco do cara pra disponibilizar. O cara soltou, mas o mod não tá pronto, mano. Então pode ver, ó. No vídeo aí deu pra ver que, mano, ele dá umas bugadas, né, velho? Pra vocês que vão baixar aí, vão ver que ele tá com bugs. E eu não quero, mano. Eu não quero disponibilizar um mod com bug, né, mano? Eu quero disponibilizar um mod da hora. Que nem aqui, ó. Na versão beta, mano. Beleza? Eu quero um eu quero mod, mano. Funcional. Na versão beta, né, mano? Vou parar aqui no teimão. Ou melhor, não. Vou parar lá no nosso Fordão, né, mano? A gasolina tá acabando, mas a gente mora aqui ainda, né, mano? E, a, e o mod da casa nova? Vai vir no próximo episódio, né? Como eu disse pra vocês aí, eu tô agilizando uns bugs aí pra viajar. Porém, manos, né? Eu ainda vou conseguir fazer uns vídeos esses dias aí. E vou deixar uns vídeos prontos, beleza? Então, manos, Vídeozão não vai faltar, mano. Ó, ele, vai ficar, ele vai ficar bem legal de exposição na casa nova, mano. Aí o Bebom voltou. Aí, mano, já vai tomar logo uma carcada porque o Bebom tá tirando, né, mano? Vou falar uma pá pra ele porque, mano, ô, outro, outro dia ele trouxe a galera aí, mó diferente. A galera meio que da bagunça. Aí, bebão, comprei um carro novo, mano. A fita é a seguinte, velho. Não tá dando mais não, mano. Eu vou vazar, tio. Você me prestou essa grana aí, mano, entendeu? Eu sua maleta, né, mano? Mas aí, você me prestou essa grana mais, mano. Eu vou vazar, porque, velho, você, você tá demais, mano. Vou dar um Kiju pra você. não, você nem troca ideia comigo. O Bebão de Manhã, mano. Ele acorda. Ele acorda meio de ressaca, velho. Então, você tá ligado, né? Você vem aqui, mano. Deixa sempre o um QJozinho pra ele, mano. Você vem aqui, mano, aí, ó. Pra nós trocar uma ideia logo cedo, porque senão ele não fala, velho. Aí, Aí ele troca ideia, entendeu, mano? Não, mano, ele não fala nada. Mas é isso aí, rapaziada. Vamos lá, para as perguntas e respostas, né, mano? E tamo aí, ó, com o nosso carro novo. Eu não, mano, na moral, é, se pra você que não conseguir baixar, velho, você não tá perdendo nada, mano. O mod, o mod é legal, é um mod diferente, né? É um adicional, porém não é o um upgrade do jogo. Quando vier a atualização do carro novo do jogo, que vai vir, né, mano? Aí sim vai ser, né? Perfeito, velho. Por enquanto é um mod e o um mod está cheio de bugs, mano. Então, é. Já. Já digo pra vocês, né, mano? Fê, bom, não vou aceitar seu dinheiro, mano. Pra, pra você se redimir, velho. Pela bagunça que você fez ontem. Então pode ficar com seu dinheiro pra você, mano, beleza? Tá tirando uma bagunça, fizeram ontem aí, ó. Vai vai lá e compra os bagulho novos que eu comprei aqui, que eu arrumei a casa inteira. Aí, só tem cachaça, mano. Mas beleza, vamos lá para as perguntas e respostas, mano. Espero, espero que vocês tenham gostado do vídeo. E pra quem não conseguir, né, pra quem não tá jogando na versão beta, mano. Pra quem não tá jogando, né, no, no jogo original, velho, vocês não estão perdendo nada. É o carro do Flertari modificado com barulho diferente. Então, mano não, mano, não fiquem em pá, velho. Vocês não estão perdendo nada. Vocês estão, mano. Tá ligado? Assiste os vídeos aí. E já, mano, já mata essa vontade. Porque o, o, o mod ainda está muito mal otimizado. Beleza, beleza? Bora aqui, bora pra aqueles salve marotos, mano. Bom, rapaziada, estamos aí, mano. Ó, postei o um vídeo ontem, tá ligado? Já, já respondi as perguntas da galera, né? Que me mandaram mensagem, né, mano? Mas aí, já tem algumas perguntas a mais aí pra estar tá respondendo, né, mano? E, mano, o. Tem um brother, velho, no no, no Face, né, mano? Que falou, velho. Você tem tantos inscritos, né, mano? E poucas visualizações. Meu brother. Como todo canal, né, meu, meu brother? Né? Todo canal funciona assim. Alguns vídeos, mano. Pode ver aí, ó. Alguns vídeos tem umas visualizações a mais, 985. Outros vídeos, mano, com 160, mano. Faz parte, né, mano? É aquilo. Se você tá com a intenção de fazer um canal no YouTube, mano, pra ganhar dinheiro, né, mano? Meu conselho pra você é assim, ó. Mano, não faça, porque eu não fiz, mano. Eu fiz, velho. Pra, né, mano? Pra entretenimento. Pro hobby, né, velho? Então é aquilo. É... Estamos aí com um número grande de inscritos, né, mano? Porém, velho. Mano, é, é um público da hora. Pode ver, mano, que assim, ó. Eu faço questão de eliminar os trollzinhos, né? Os molequinhos mimados, como eu já disse sempre, né, mano? Então é um público da hora. É o um público que, velho, é assim, ó. O... Quanto mais é, mano, da hora entrar, velho, pra mim, mano, eu serão sempre bem-vindos. Os novos inscritos da hora serão muito bem-vindos, né, mano? Os olha, pode ver que, mano, todo mundo tá, tá aí, mano, metendo pau no mano, no o GQ, mano, Ronaldinho, né? Só os moleque da hora, né? Tá usando o mod aí do carro novo. Eu não gostei muito, mas às vezes é porque eu dirijo no volante, mano. Eu não sei, né? O GQ também dirige no volante. o Ronaldinho, eu acho que ele tá pilotando no teclado. Eu não sei, mano. Eu, eu assim, ó. Ontem nós estamos jogando. Mano, até tantas horas, né? O Ronaldinho, sem palavra. mó as buchas nos caras, velho. Estamos aí com quatro motos no The Crew, mano. Compramos RR1000. Compramos uma Ducati Diavel, né? Compramos uma Z1000. É, mano, ele já tinha, né? Ele já tinha comprado, o maior troll, né? Me esperou. E, mano, demo o maior pau nos caras no The Crew 2. E galera, a novidade, mano, pra você que tem The Crew 2, né? Chama a gente aí, mano. Né? Pega o vídeo de moto aí, ó. O, o vídeo de ensino no dar Grau. E, mano, chama a gente, velho. Porque é o seguinte, vamos montar a equipe, mano, pra dar grau. Pra você que joga direito, mano. Porque tem uma molecada aí que gosta de sair batendo e tal. E a gente joga a sério como se estivesse na rua, na vida real, beleza? chama gente aí vamos montar um grupão de moto da hora que vocês vão gostar mano beleza beleza mod Pro game né mano esse mod poderia ser original do um jogo igualzinho original bem salve podia né mano infelizmente é um mod né mano ele é ele é bem ele é bem deficio... deficiente ainda né porém mano é... vai vir uma atualização velho é, a gente acompanha bastante aí os canais gringos né mano Inclusive o canal do Masão é Mercado, mano. Então vai vir atualização, vai vir coisa boa, né, mano? Como está vindo, né? O detetor de radar. Porém, mano, é. Existem boatos de que uma missão final será, né, mano? Você juntar dinheiro para comprar um carro de 200 mil MK, né, mano? Então essa vai ser a missão final do jogo. Porém, né, mano, hoje com os mods, é. Provavelmente você consiga comprar e fazer essa missão. O legal, velho, é o que, né? Vocês podem ver que a gente no último vídeo tava com 26 mil conto, né? E agora eu vou voltar o dinheiro normal pro, pro dinheiro que a gente tinha, né, mano? Eu não gosto de usar o mod de dinheiro. Eu só usei o mod do dinheiro, aqui no caso, pra apresentar o mod, né, mano? Esse dinheiro aí não é não é nosso. E assim, o mod da casa nova também vai ser a mesma coisa. É, ela é comprada, né, mano? É uma casa que é comprada. Então, é, eu vou estar tá vindo no próximo vídeo apresentando ela e levando nossos carros pra lá, beleza, beleza? Então é isso aí. O Peu, mano, tá desculpado. Você é um troll, né, Peu? Eu pedi desculpa aí por não ter postado o um vídeo, né, mano? No... Durante o dia 24 e 25, mas, Peu, eu fui ver depois, mano. Eu soltei o um vídeo com o Ronaldinho no The Crew no dia 24 e soltei ontem, mano, o, o vídeo ensinando a grau. Então eu, de... eu não deixei de... De... de postar vídeo, o seu troll. É, você é muito troll, velho. Ô, MG, né? Feliz Natal, Alemão. Manda salve, MG. Aquele salve, maroto, moleque. Tamo junto, né, mano? Ó, oh, o mano dislike não apareceu até agora, né, o Lord. Ah, mano. Na moral, perdi de novo, mano, dislike, velho. Ó. Oh. É embaçado, viu, mano? Eu, eu tenho que ficar mais com a boca fechada, mano. dislike, velho. Pra quem tá caindo no chapéu, pra, pra quem tá chegando agora, é é um brother que sempre deixa o dislike no vídeo, né, mano? Eu, mano, eu não queria perdê-lo, né, velho? Mas aí, beleza, né, mano? Acho que ele aprendeu a lição: que o dislike, mano, nada mais é que, você, que serve pra você pro mostrar conteúdo impróprio, né? Mas tem uns animais, mano, que acham que é. que é assim, ó. Eu não gostei do vídeo. Ah, eu vou dar dislike, ô, oh, mano. Na moral, né, velho? Isso daí é problema de quem é youtuber, né, mano? A gente não é. A gente tá aqui pra trazer conteúdo bom, pra trazer novidade, né, mano? Porque meu trabalho é outro, velho. Eu tô preocupado com os carros na minha oficina, eu tô preocupado com a minha loja. Eu não tô cagando, né, mano, pra dislike, mano, eu tô cagando pra isso. Tanto que eu não peço like, eu não peço, né, mano, eu, eu só falo, se inscreve no canal, por quê? Porque senão você vai perder novidade, mano, quem tá perdendo é vocês, né, brother, não sou eu, é aquilo. Eu tô investindo pra trazer um conteúdo bom pra minha rapaziada, porque vocês merecem, beleza, beleza? Fortex, sabe, sabe, mano, Fortex tá querendo falar com o canal, rapaziada, vamos dar uma força pra ele, mano, ele traz uns vídeos de LFS, aí, ó. Que eu tô pensando em parar com o canal por um tempo. Então não vamos deixar o Fortex. Vamos lá, mano. É. Vai no canal do Fortex. Coloca lá. Vim pelo alemão ou vim pelo quilometrados, mano. Vamos dar uma força pra ele. Porque o Fortex, mano, vai... vai me ajudar a trazer um conteúdo pra vocês. Pra baixar o LFS. Totalmente gratuito com mods, mano. Então não vamos deixar o Fortex desanimar. Fortex, continua com a gente, mano. Não desanima, não. O Gui Motovlog perguntou como eu consegui a casa em Los Angeles, né? Ô, Gui. É o seguinte, mano. Você compra o um pacote Gold, velho. Do, do The Crew. Comprando o pacote Gold, mano. Mano, eu, eu fico vendo esse bagulho aqui, ó. Rabicó expõe Breakman inteira. Educoff, mano. Só tem isso no YouTube, velho. Que que é isso aí, rapaziada? Coffee, Breakman. Breakman, né? Rabicó, mano. Quem são esses mano, velho? Pelo amor de Deus, eu tô por fora, velho. Eu só vejo vídeos desses caras. Outro dia eu tava lá, ganhando ganhando inscrito, perdendo inscrito. E o vídeo, mano, era assim, ó. Um, um, tipo um contador, velho. Você é louco. Ah, mano, na moral, eu não entendo nada, mas tá bom. Denilson Souza, que ele sabe, moleque. O Edu o Vlogs voltou, né, mano? Seja bem-vindo de novo. Como você coloca no PC o controle, né? Mano, é muito fácil, eu já mostrei aí. É só você baixar um, um, um aplicativo, tem o um, um vídeo de quando. Como eu coloquei o GTA no volante, né, mano? Aqui, ó, no. Pra pilotagem no volante. É o mesmo app, mano. Porém, você vai cadastrar o seu controle. O controle que você tiver, mano. Pode ser o um controle desse. Pode ser, né, mano? Um controle. Xbox, pode ser o um controle Playstation. Qualquer controle, mano. Você consegue estar tá habilitando, cadastrando e configurando, né, mano? Inclusive, eu tenho configurado o teclado volante e mouse, né, mano? E mais os controles, né, velho? Então, então temos aí mil saídas USB, beleza, beleza? Tamo junto, mano. Ô, Gui, como eu tava falando, é no pacote Gold, mano, do, do The Crew, velho. Então você consegue estar tá lá pelo pacote Gold, é, tá substituindo. O Lucas Tubi perguntou, né, mano, o carro substitui o Satsuma? Não, não substitui nenhum carro, é um mod adicional e não tem queda de FPS. Isso que eu achei muito incrível, mano. Não tem queda de FPS, velho. O Gutiérrez... Pugetio. O Gates, Bu... o Gutierrez da Cruz, né, mano? Salve, salve, irmão. Eu não, oh, mano. Sushi Muik. mano. Deixar no gelo. Ele perguntou se vale a pena comprar por 100 conto, velho. Tá 60 reais, mano. Eu acho que ainda tá na promoção de Natal, velho. Então, o Decreux 2, pacote Gold, mano, com todos os carros aí que eu vou mostrar pra vocês e tal tá 60 conto, beleza, beleza, Antônio Castro, aquele salve, moleque, tamo junto, Evolution, salve, salve, moleque, tamo junto também, Edu Gameplay, né, que ganhou a JBL, salve, mano, ô, oh, tá de volta, até que enfim, né, moleque, ô, oh, seja muito bem-vindo de novo, que você tá sumido, eu acho que você tá preso com o RT, é, né? o Thales Amaral, que não nope, né, e aí, Kilo, e aí, Thales, tá da hora, tamo junto, moleque, o Cleiton Silva, né, mano? Você é demais, mano. É o seguinte: eu tinha uma Supercar Pirata porque eu não tinha feito o cartão e eu tô sem dinheiro, mas eu comprei, mano. Vou baixar o teu save. Da hora, moleque. Cleitão, baixa mesmo. E já baixa o mod aí se você gostar, mano. No teclado, me fala aí como é que é a pilotagem. Porque eu não sei pilotar no teclado, rapaziada. Eu não sei jogar, mano. Tanto que o Brick Rigs, eu nem entrei no jogo ainda. Porque eu sei que só dá pra jogar no teclado, né, mano? Eu acho que nem no controle dá. Então, mano, eu sou uma negação aqui pra pilotagem no teclado, velho. Vou passar vergonha. Né, mano? Vocês vão, vocês vão falar, mano, tá aquele jeito. O extremo, né? Ainda não tem o The Crew, mas tem o Forza Horizon 3. Legal, mano. Mas a gente tá falando de The Crew, né? Não é, tá bom. Extremo, tamo junto, né, moleque? É nóis, mano. O Forza é da hora. É melhor que o 4, ó, mano. Na minha opinião, né, velho? É, o velho do game, mano. Moto já caiu. De uma, de uma ponte, quase morri com meu pai, tá? É, mano, moto é até embaçado, velho. Moto é um bagulho louco mesmo. Eu, eu, eu venho de uma família de motoqueiro, né? Eu faço muita coisa, muita manobra na rua, porém, em locais fechados, né, mano? Não, locais abertos, entendeu? É daquele jeito, né? Ah, mano, é que se alguém vê eu fazendo na rua, eles vão falar que eu tô mentindo, né, mano? Mas é isso aí, rapaziada. Eu vou ficando por aqui, mano. Eu faço, uma, eu faço outra, tá ligado? Vocês viram aí que a minha mulher até comentou, né, mano? Que ela fica com o coração na mão no, no vídeo lá. Né? Ela comentou que. Vocês estão ligados? É isso aí. Eu vou ficando por aqui, ó. Estamos aí no BS. Obrigado, obrigado. Eu fui, mano.